Hoje eu recebi uma frase do Dalai Lama enviada por uma pessoa da minha equipe, onde o Dalai Lama diz: a paz não significa ausência de conflito. As diferenças entre os seres humanos existem. A grande questão é você resolver isso de forma pacífica, é você resolver isso de forma amorosa, é você resolver as diferenças de forma respeitosa. Porque, gente, cada ser humano está contando a sua história. Uma pessoa que diverge de você não é porque ela é má, é porque ela compreende a realidade de uma outra forma. Ela está vivendo uma experiência que está fazendo que ela acredite naquela forma de ver o mundo. Não é porque ela é má, nem porque ela é pior ou melhor do que você. Quando nós trazemos essa percepção do mundo, nós vamos introduzir formas de compaixão, como sugere o Dalai Lama. Ou seja, compreender que todos estão buscando a felicidade e que todos estão buscando evoluir. A forma mais fácil e melhor de resolver isso é num ambiente de paz, de respeito e de amorosidade.